Olá, meus delicinhas da internet. Meu nome é Mary Lingine. Hoje eu vou falar sobre um livro que é um autor que eu amo. Ele, inclusive, tinha escrito anteriormente um livro que é Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. O livro que ele escreveu agora é As 5 Habilidades Essenciais do Relacionamento. E é sobre isso que eu vou falar rapidamente. Eu peguei uma resenha aqui desse livro, achei bem interessante. Eu não li o livro, tá? Eu vou ler ainda o livro, mas tem alguns tópicos que eu encontrei nessa resenha aqui que eu achei bem interessante falar. Então, basicamente, ele vai falar de cinco habilidades que são importantes para você usar no seu relacionamento. A primeira é desenvolvimento de afinidade, né? Isso é básico, né? Quando a gente tá conversando com alguém, a gente tem a possibilidade de se conectar mais com essa pessoa quando a gente encontra pontos em comum, e a gente tem que fazer isso, né, dentro da comunicação, né? E todo mundo pode ter uns pontinhos em comum aí um com o outro. O segundo tópico que ele fala é a curiosidade. Terceiro, a comunicação. A gente sabe a importância da comunicação, né, gente? Não só em relacionamentos interpessoais, nas organizações, comunicação é fundamental. Ambição. E o último, resolução de conflitos. Então, vamos lá. Um dos pontos mais importantes de todo o livro que ele ressalta é a assertividade, né? Que é a habilidade de falar e agir de tal modo que as pessoas sejam levadas a reagir de maneira positiva e com atenção. Expressar-se de maneira positiva e proativa. E eu diria até uma maneira firme e clara, sabe? Bom, vamos lá. Vamos começar pelo primeiro item, que é desenvolvimento de afinidade, né? Então, ele fala nesse livro que você tem que ter quatro passos para você atingir. Eu não concordei com o primeiro passo que ele colocou, que é ter uma agenda cheia. Não sei se é esse o caminho, não. Acho que eu diria tenha uma agenda produtiva. Porque tem gente que acha que ser produtivo é lotar a agenda de coisas, ficar fazendo reunião igual um louco o dia inteiro. E não, sabe? Ser produtivo é você fazer com aquele tempo que você tem ali o máximo, sabe? E nem precisa estar lotado de sua agenda lotada. Inclusive, nem é ideal que você esteja com a sua agenda lotada. Isso pode deixar você louco, né? Coloque-se em situações importantes. Aqui eu diria, desafie-se, desafie-se, né? Passe algum tempo na companhia de pessoas bem-sucedidas e respeitadas. Quatro, mantenha seu espaço de trabalho bem arrumado. Bem interessante essa questão de manter o espaço de trabalho bem arrumado, porque isso ajuda a você sistematizar suas ideias. Porque se o ambiente está bagunçado ao redor, a sua mente tende a ficar também bagunçada, sabe? Vamos lá. O segundo tópico é curiosidade, né? Curiosidade é você demonstrar interesse aí no seu interlocutor, é algo bem importante, né? Então, quando você estiver conversando, contar as histórias com paixão, com vontade, né? Como eu tô fazendo esse vídeo aqui, eu tô fazendo com vontade. Ter um pouco de humor no seu dia a dia é importante. Despertar a curiosidade do outro. Todos nós temos algo a aprender e a ensinar também, certo? Parta desse princípio. Você pode estar conversando com a tiazinha do café ou com o presidente de uma grande multinacional. Os dois vão ter algo para te ensinar e para aprender com você, entendeu? E seja atencioso com o outro. Quando você está num lugar, esteja no lugar, com mente, alma, espírito, corpo, tudo, né? Não fica pensando na morte da bezerra, conversando com a pessoa e perdidão. Não, atente-se ao que a pessoa está falando, esteja ali com aquela pessoa, porque às vezes a gente está conversando com as pessoas, mas a gente não está de fato ali com as pessoas. A gente está em outro universo paralelo, pensando em qualquer outra coisa, menos ali. Tenta sempre estar ali, de corpo e alma. Isso vai ajudar muito na comunicação. Às vezes você tá falando com a pessoa tá voando, assim. Você fala, meu, hello, tô falando com você. Acorda. Olá, galera que tá entrando. Sejam bem-vindos. Tô falando sobre as cinco habilidades essenciais no relacionamento. Muito bom. A próxima é comunicação. A comunicação também vai exigir planejamento, segundo o Dale, né? Ele vai falar para você, ó, presta atenção aos fatos, né? Compartilhe os sentimentos que eles provocam em você. Compartilhe as suas experiências. Veja bem, o ser humano é um ser relacional. Se você largar um bebê macaco na floresta, pode ser que ele sobreviva. Se você largar um bebê humano na floresta, ele não vai sobreviver. Não vai, porque ele precisa de afeto. Ele precisa, ó, olho no olho, ele precisa de contato. Nós somos seres relacionais. Eu preciso de você precisa de mim.
Nós precisamos de todo mundo. Eu preciso de outras pessoas para me desenvolver, inclusive minha cognição, entendeu? Então é isso. E ressalte os ganhos, né? Nos seus relacionamentos, segundo ele, né? E o próximo é ambição, né? Você tem que se manter também com essa ambição. Ambição aqui no sentido também positivo, né? Essa vontade de conquistar, esse desejo, né? E ele fala assim, manter-se em sincronismo, certificando-se de que sua linguagem corporal, suas palavras e seu tom de voz sejam compatíveis. Isso é importante. Mantenha o contato visual, eu já falei da importância do contato visual. Avaliar a atmosfera e o espírito da interação e adaptar-se à energia da outra pessoa. E fazer um esforço para soar positivo e entusiasmado. Aqui fazer um esforço, não é que você vai... Tô super triste e vou fingir que tô super feliz. Não. Mas sabe, às vezes a gente tá meio mal, mas não precisa também ficar falando pra meio mundo que você tá mal, sabe? Às vezes a gente tem que dar uma... Principalmente no ambiente organizacional, você não vai ficar se abrindo, falando, nossa, tô super triste hoje. Cara, e isso é muito legal. Às vezes você começa o seu dia mal, mas você fala, não, tipo, não vou deixar essa energia... Sabe? Você vai trabalhando pra mudar e no final do dia você tá feliz. Tô contente, sou estimador. Mas é isso, experimentem. E vestir-se apropriadamente. É bom, né? Você tem que se vestir de acordo. Eu sempre falo assim, qual cargo que você quer? Então se vista, olhe pra pessoa que está vestida naquele cargo e se vista como ela, sabe? E vestir-se apropriadamente é no sentido de você também estar confortável, sabe? Não é só se vestir tapando tudo, mas estar confortável, ter o seu próprio estilo. Porque a sua roupa, ela mostra a sua identidade de uma certa forma. Nós mostramos a nossa identidade através das nossas vestimentas, não é mesmo? Beleza. E o último é o quê? O último é a assertividade. É isso? Não, esse que eu acabei de falar é resolução de conflitos, tá, gente? A ambição é como eu falei, né? Então, eu falei um pouco rapidamente da ambição. Ele fala que não é sempre algo negativo, muitas vezes é o que nos move. O sucesso tem diferentes significados para cada pessoa. A apatia gera uma perda de interesse que pode resultar na falta de ambição e, consequentemente, na falta de motivação. As últimas coisas que eu falei aqui é sobre resolução de conflitos, tá? Essa parte que eu falei, vista-se apropriadamente e tal. Beleza. Então é isso, gente. E a gente tem que ser também assertivo, né? Ele dá até dicas para ser assertivo. Resuma os fatos da situação. Expresse seus pensamentos e sentimentos. Apresente claramente seus desejos e necessidades, incluindo os benefícios para a outra parte. Essa parte de expressar claramente os nossos desejos e nossas necessidades é o que a gente precisa fazer em todos os nossos relacionamentos. A gente precisa botar o nosso desejo na banca. Falar, eu quero isso, eu desejo isso, é isso que eu espero, é isso que eu tô... Sabe? Porque o que que acontece? A gente não fala. E a gente fica na ilusão de que o outro vai entender o que a gente quer. Ou de que o outro já sabe o que a gente quer. Principalmente relacionamento marido e mulher. É ou não é? Né? Ah, você deveria saber disso. Cara, mas como que eu deveria saber? Eu não tenho bola de cristal. Eu não tenho bola de cristal. I don't have a crystal ball. Don't have it. Então é isso, gente. Vamos trabalhar com a clareza. Botar o desejo na banca. Falar, é isso que eu quero. E bancar o nosso desejo também. É isso, ó. Gostei. Vocês gostaram? Quem aí gostou? Please, if you are here, contact me for your readings and well wishes. Okay. Steph Bloom. Hi, hello. How are you doing, Steph Bloom? What is it about? Is it like jobs? Send me jobs. Send me money. Pessoal, eu já vou indo! Adorei esse momento com vocês. Hoje eu tô super inspirada. Eu acho que eu aproveito esses momentos que eu tô inspirada pra me fazer vídeo, porque eu quero passar isso pra vocês. Eu quero passar. Eu sou uma pessoa que eu sou muito intensa. Quando eu tô bem, eu tô super bem. Quando eu não tô muito bem, cara, eu não gosto de. Porque eu não passo uma boa vibe, sabe? Quando eu não tô legal. Então, quando eu tô legal, eu aproveito pra produzir. Pra produzir muito. Claro que quando eu não tô legal, eu tenho que trabalhar do mesmo jeito. Mas é porque gravação de vídeo é mais complicado, porque envolve muito a questão do... Assim, do contato visual, né? Vocês sentem, e vocês sabem quando eu tô bem. Vocês sentem a minha energia.
Vocês sentem tudo, eu fico impressionada com vocês, porque vocês sabem se eu tô bem, se eu tô mal. Às vezes eu tento até assim dar uma fingidinha, porque a gente tem que gravar, né? Pela questão do engajamento, não pode ficar sem gravar, mas vocês falam. Teve um dia que eu vi um comentário falando, nossa, Marilyn, hoje você não tava legal, né? E eu não tava legal. E eu tava forçando pra parecer legal. Eu falei, caraca, como que o pessoal sabe? Mano, vocês são fera, porque as pessoas sabem linguagem corporal, porque muitas vezes é uma coisa inconsciente, mas vocês sabem. Tá bom? Oi, Débora, tudo bem? Olá, SF Carvalho. Olá, Antônio. Olá, Chaves. Olá, Dani, Eliana. Olá, Diego. Olá, Vitória. Galera, eu vou indo nessa. Foi. Fica com Deus. Tchau.